Depois da recusa do chamado, nós temos o passo chamado o auxílio sobrenatural. No auxílio sobrenatural, você passa a ter um encontro com um personagem poderoso do outro mundo. Dentro da jornada do Vogler, esse passo é conhecido como... Deixa eu me recordar aqui. Ele é conhecido como o encontro com o mentor. O Vogler já vai incisivo no arquétipo do mentor. Ele já diz que esse auxílio que você vai receber sobrenatural é do teu primeiro mentor ou da primeira pessoa que vai servir como base de referência desse mundo novo para você, que você vai querer se espelhar. Então você tem o personagem principal. O bonequinho preto vai ser sempre o principal, tá? A não ser que acabe meu canetão. E ele vai ter, às vezes, o mesmo personagem que era o Arauto, tá? Como no caso do Gandalf, é o mesmo personagem. Ou você pode ter uma troca de personagens. No Matrix você tem, primeiro, a Trinity sendo a Arauta, para depois você ter encontro com o mestre, que é o Morpheus, que faz, às vezes, um segundo Arauto. Mas, normalmente, você tem o ideal de pessoa aqui. É quando você realmente se encontra com o teu mestre. Vou colocar aqui um... Imagine que isso aqui é o poder do mestre que está sendo mostrado nesse momento, tá? No auxílio sobrenatural, normalmente na história você tem o encontro do herói, que ainda é um ego, tá? Ainda não virou um self, indo de encontro à pessoa que vai ser a referência dele. Vai ser o mestre, vai ser o professor, vai ser a pessoa que ensina, vai ser o novo chefe, vai ser alguém de referência, alguém poderoso naquele outro mundo, que vai ensinar para ele como é que funcionam as coisas, e vai dar alguns poderes para ele. Pode ou pode não acontecer. Quando você pega Star Wars, você tem o encontro do Luke com Obi-Wan. Nesse momento, o Obi-Wan mostra quem ele realmente é. Ele faz o chamado aventura com o Arauto. E ele explica que ele era um Jedi. Que o pai dele também era um Jedi. Que ele vai ensinar como é que funcionam essas coisas de virar um Jedi para o Luke. E ele dá uma arma para esse personagem. Ele dá um sabre de luz para esse personagem. No Harry Potter, esse mentor acaba sendo no início o Hagrid. Quando eles vão para o Beco Diagonal, ele compra tudo que ele precisa lá e ele dá uma varinha, que é o canalizador de poder do bruxo. Então, com a varinha mágica, o bruxo vai poder fazer jus à sua magia, vai poder realizar a mágica. Então, é uma arma de poder. Dentro do Guia do Mochileiro das Galáxias, é uma toalha. Cada narrativa com a sua arma mágica. E ele explica, inclusive, o porquê que é daquela toalha e tal. Na verdade, ele até critica porque o Arthur não tem a dita toalha junto. Mas é outro caso. Então, nesse encontro do auxílio sobrenatural, ou no encontro do mentor, como é comumente trabalhada essa parte do Vogler, você tem esse personagem principal tendo contato com um personagem de referência de poder dentro do mundo especial, e você tem algumas possibilidades de você receber uma arma mágica para você utilizar nesse novo mundo. Diz assim, não, legal, você está com dúvida? Ó, funciona assim, assim, assado, eu consigo fazer isso, consigo fazer aquilo. Diz o mentor, tá? Vou colocar aqui mentor. O mentor fala para ele, olha, é assim que funciona e tal, e tal, e tal. Você vai ganhar isso aqui se você for na jornada e você vai conseguir fazer isso, isso e aquilo com isso aqui. Se você pega, por exemplo, Death Note, que é aquele caso do caderno que escreve o nome e quem tiver o nome recebido nele morre, você tem a arma como sendo o caderno. É o caderno que dá a possibilidade do herói realizar feitos heróicos, mesmo que ele ainda não tenha virado um herói, efetivamente. Isso quando você está construindo a primeira jornada. Quando você está fazendo jornadas de evolução, por exemplo, você já tem um personagem que estava no ego, foi para o self. Ele já é um herói. E ele sofre uma nova jornada para descobrir outra coisa, algumas coisas podem mudar aqui no meio. Você pode não ter essa entrega da ferramenta mágica, digamos assim, porque talvez o herói já tenha ela. Você pode ter um encontro com um mentor mais leve, digamos assim, com não todo aquele impacto, porque tu já teve aquele encontro com um mentor. Mas você pode continuar tendo os mesmos passos para fazer a construção da nova jornada. Em livros policiais acontece isso. Cada novo caso que o detetive vai fazer, é como se fosse uma jornada do herói construída para aquele caso. Ele tem a possibilidade de recusar, ele vai receber o chamado aventura primeiramente, explicando o que é o caso, ele pode recusar.
A pessoa vai dar pistas para ele, pode dar alguma coisa importante para ele seguir, certo? Então, você tem, dentro de uma história em que começa a primeira vez de um herói, você tem a transformação. Quando você tem um herói transformado, isso acontece também com super-heróis, você tem um novo arco de um novo conhecimento, talvez não vá ser, nossa, transformado de uma forma gigante, mas mude talvez um aspecto da personalidade dele, ou uma forma de pensar. Então, esse passo aqui pode acontecer com algumas mudanças. Você pode ter ausência desse fator. Você pode ter ausência desse fator ou trocado esse fator por um outro. Encontro com outro mentor. No Harry Potter acontece isso. Primeiro a pessoa de referência dele era o Hagrid. Depois, quando ele vai a Hogwarts, passa a ser o Dumbledore. Aí quando ele descobre que ele tem um padrinho, passa a ser o padrinho dele. Você vai, conforme vai tendo jornadas diferentes, você vai tendo transformações diferentes e você pode mudar as máscaras de arquétipo de personagens ou coisas. Então, o auxílio sobrenatural, quando você tem uma jornada inicial, é quando você normalmente encontra um mentor, ele vai te explicar como é que funcionam as coisas, vai te explicar que ele vai te auxiliar nesse novo mundo, você não vai estar sozinho, e normalmente ele te dá alguma coisa, uma arma mágica, alguma coisa para você poder se defender nesse mundo. Percy Jackson, ele ganha a espada. Todas as histórias que você vê que tem um personagem totalmente cru e ele entra em uma jornada, você normalmente ganha alguma coisa ou dá alguma coisa para aquele personagem para que ele possa se sentir confiante e entrar naquela jornada. E normalmente, esse objeto que passa a ser o canalizador de poder, não é sempre, mas normalmente nas histórias ele acaba perdendo em algum momento.